Bom, vamos falar um pouquinho da música Kojunosuki. O Kojunosuki não é um minho, não é uma música folclórica, né? Ela é uma música considerada chamada de shoka, que é uma música que pertence ao currículo escolar. A música foi composta pelo Kentaro Otake, que é um pianista compositor. Ele fez essa música em 1901. Kojunosuki, né? Ele significa o luar sobre as ruínas do castelo, né? E esse castelo, né, a inspiração dessa música foi o castelo de Oka, na província de Oita. Então ele teve essa inspiração, né, dessas ruínas, né, desse castelo, e compôs essa música. Bom, e algumas curiosidades é que o Rentaro Otake, ele foi estudar na Alemanha, né, o período Meiji é um período de muita transformação social no Japão, é um período onde o Japão ele vai buscar intercâmbios, né, com os países da Europa para aprimorar, né, sua tecnologia, o seu conhecimento. E o Rentaro Otake, ele faz parte dessa transformação social, né, indo até mesmo na Alemanha estudar música. Só que ele teve que voltar às pressas, né, ele não ficou quase nem um ano lá na Alemanha, ele teve que voltar rapidamente por conta de uma tuberculose e ele veio a falecer em 1903, né? A música foi composta em 1901, logo ele tem que retornar para o Japão e falece no Japão em 1903 com 23 anos, né? Muito jovem. Ele deixou o Kojunosuki, que acho que é a principal obra dele, né? Entre outras músicas. E o Kojunosuki, ele permanece, né, no currículo escolar, no ensino de música dentro das escolas. Ele é recorrentemente, né, desde então, gravado por bandas no Ocidente, né, desde da banda de jazz, banda de rock, eventualmente aparece em trilha sonora de games. Então, é uma música muito recorrente, muito característica e marcante da cultura japonesa.